Estou de volta para mais um Brechó Online, diretamente do Mama Shop Brechó. Então já pega o seu baldinho de pipoca que o nosso garimpo já vai começar. Aqui agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo, ativa o sininho, comentem bastante para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram, vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês, o meu Instagram pessoal, @mamaschulze. O meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. E ó, já tá sabendo? A gente agora tem site, www.mamashopbrechó.com.br. Vai lá, me segue, acompanha. Tô sempre postando coisas por lá. Vão entrar bastante. As peças, as sobras aqui dos vídeos vão ser cadastrados por lá também. Lá dá pra fazer sacolinha. Dá pra vocês, se quiserem já enviar, vocês já podem enviar. É super tranquilo, hein? O nosso Brechó Online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo. Não temos mais Brechó Online de sexta. Agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, pra dar aquela pitada, pra você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? E quer saber como é que faz pra comprar no Brechó Online? Gente, é super, super simples. Presta atenção que eu vou explicar num videozinho aí pra vocês detalhadamente. Meu Deus, como é que eu faço? Como é que funciona as reservas? Como que eu faço pra comprar? Gente, é super simples. Os nossos vídeos são gravados. Eles entram com um chat ao vivo que tá rolando aí do lado. Vocês sempre perguntam como é que abre o chat. Enfim, aqui embaixo, bem aqui embaixo, vai estar escrito comentários. Vocês vão correr pro lado. Aí abre o chat, tá? É assim que funciona. Antigamente era um ícone que você clicava, mas agora fica os comentários. Em algumas pessoas vai ter só o comentário, em outras já vai estar no chat. Mas caso não esteja, só correr pro lado que abre o chat, tá? O chat ao vivo, eu vou mostrando as peças pra vocês. As peças são medidas, porque a gente não pode ficar confiando só no tamanho da etiqueta, porque às vezes a peça é ajustada, tá bom? Então eu vou falar as medidas, as peças são numeradas, peça 1, peça 2, peça 3. Mostrei a peça 1 aqui, falei as medidas. Ela vai ser liberada para venda no chat pelo Projeto Malar, que é a nossa moderadora aqui do chat. Ela vai colocar aí no chat peça 1. A primeira pessoa que falar que quer a peça embaixo da numeração é a pessoa que vai levar, que vai ficar com a peça. E aí o que vocês vão fazer? Vocês vão aguardar a confirmação da Yael e a Yael vai confirmar com vocês que é o Projeto Malar, tá? O nome dela é Yael. Ela vai confirmar a reserva com vocês. É, então, sempre fiquem lendo o chat, é importante, tá bom? E é isso, gente. Aí fez a reserva, manda um WhatsApp. Se for a primeira compra, o WhatsApp vai ficar aí na tela o tempo inteiro, até o final do vídeo. Manda um oi lá pra gente. Fala o nome que você usa aqui no YouTube, que aí a gente consegue localizar. Mais um Brechó Online pra vocês. Hoje, terça-feira, mais um vídeo. Muita coisa legal, muita peça bacana pra vocês poderem curtir. Lembrando, o primeiro vídeo, primeira vez aqui, reservou a primeira peça? Manda uma mensagem pra gente, fala o nome que você usa aqui no YouTube, pra gente conseguir localizar e finalizar a sua reserva tudo certinho, tá bom? Gente, mais um vídeo começando. Hoje a gente vai ter sapato, temos uma bolsa, olha, uma bolsa super bonita. Hoje a gente tem muita coisa legal, então fica aí, deixa eu ver se tem farm. Não temos farm, mas a gente tem um vestido da Oh Boy, maravilhoso, gente. Então fiquem aí até o final, que a gente tem muita coisa legal pra vocês, tá bom? Vamos lá, gente. Peça número 1. Já vou começar com uma melissa linda, gente. Maravilhosa. Eu gosto muito dessa combinação de rosa com vermelho. Olha que linda ela é. É uma melissa tamanho 30. Ela é pequenininha, tá? Tamanho 35. Lindinha demais, gente. Super fofa. É, peça 1, R$25, tamanho 35, uma melissa maravilhosa, gente.
Peça 2, vamos de tênis, galera. Um tênisinho rosa, bem basiquinho, tá? Ó, ele é de... Ele até tem um cadarço, até dá pra amarrar, mas ele é todo de esticar, tá? Mas eu acho que esse aqui tem que amarrar mesmo. Que é um... Enfim, é tipo um tênis meia. Maravilhoso também. Meu filho ama esse tipo de tênis, gente, ama. Ó, só que não, pra ele não dura nada, né? Porque ele... Enfim, ele calça, vai, arrasta o pé no chão, ah, se joga na areia, sei lá o que, que ele faz. Mas ele ama, é o modelinho de tênis que ele mais gosta. Peça 2, R$28, tamanho 40, mas eu tô achando, gente, que é 40 europeu, tá? Porque estamos aqui na discussão do tênis, se é 40 ou se não é. Então, ele tá marcando tamanho 40, só que eu acho que ele tá pequeno para um 40. Porém... Pra ser uma medida europeia, que são dois números a mais, ele seria um 38. Só que 38 tá grande na gente. Eu e a Yael, a gente calça 38. Então, eu vou botar ele como 39, tá, gente? Ele tá com uma sobrinha de dois dedos aqui, tá? Mas como a gente usa meia grossa normalmente com tênis, então 39, ok? Ele é a peça 2, tamanho 39, R$28, ok? Vamos lá, gente. Peça número 3. Peça número 3. A gente tem agora... Eu vou mostrar, gente, no casaco, tá? Mas é um broche, ok? Só pra vocês conseguirem ter uma noção de como ele é. É um broche de borboleta. Ele é um tecidinho todo trabalhado na lantejoula e tem esses canutilhos aqui. A gente prendeu aqui na roupa só pra vocês verem como ele é. É 10 reais? 10. Ele é a peça 3 e ele está a 10 reais. Próxima peça, agora a gente tem uma bolsa linda, gente, linda, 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 olha só que fofa. Ela é uma bolsinha de mão com alça, tá? Vocês podem colocar aqui, ó, transpassado, pode colocar, a alça regula, tá? Ela é um couro sintético, tá bom? Vermelhinha de coração, vamos abrir para ver os detalhes por dentro. Basiquinha por dentro, tá? Ela é a peça número 4, ela tá a R$25, uma bolsa super fofa, de coraçãozinho, ó, vocês podem usar assim, ó, meu look todo preto, fica sucesso. Peça número 5, temos agora um vestidinho, gente, ele é um vestido, ele tá com um pouquinho de bolinha, tá? Ele é um vestido mais soltinho no corpo, da Five Blue, bem soltinho. Ele é um tamanho G, ele é grande, tá, gente? Ele tem 106 de busto, peça 5, R$20, 106 de busto, 110 de cintura, a cintura é ampla, a cintura tá mais ou menos nessa parte aqui, 120 de quadril e ele tem 111 de comprimento. Peça número 5, número 5, R$20. Maravilhoso, tem uma estampinha, eu nem mostrei, né? Umas flores... Pra vocês arrasarem no lookinho. Peça número 6, a gente tem agora uma blusa rosa, poderosa, toda trabalhada no... Eu ia falar no brilho, eu tô com brilho na cabeça. Na renda, gente! Ela é forrada aqui no busto, tá, ó. Ela tem um forro na parte da frente. E atrás tem transparência da renda, tá? Bem bonita, esses pink, uma calça branca, um jeans, ó, com meu lookinho. Eu e meus lookinhos que combinam com todas as peças da... Até cuspi, gente. Todas as peças da loja, ó. Vocês vão colocar assim, super maravilhoso, peça número 6. Peça número 7, temos agora um short jeans. É um short da Aquamar, tá, gente? É um shortinho branco. Ó, como eu falo, eu gosto muito de partes de baixo branca. Eu sempre falei isso pra vocês, né? Pode ser calça, pode ser saia. É, saia meu, minha preferida. Eu não uso muito calça, gente. Sou mais fã. Eu fico falando calça branca, jeans. Se bem que eu agora descobri uma calça branca lá que eu tô usando bastante. Mas olha só que lindo que fica. Super bonitinho, né? Esse shortinho, ele é da Aquamar, tamanho 42. Tá R$18 nossa peça 7. 84 de cintura. 114 de quadril e 33 de comprimento. Peça 7, R$18. Bem maravilhoso. Um shortinho de brim, um brim clarinho da marca Aquamar para vocês. Peça número 8, temos agora um vestidinho de viscose. Ele é bem pequenininho, tá, gente? De poá, com detalhe de renda aqui no busto. Ele é a peça número 8, ele tá R$16, tem 90 de busto. 72 de cintura, 94 de quadril e 97 de comprimento.
Ele é bem mignonzinho, tá, gente? Para as bem pequenininhas aí, ele vai funcionar bem, tá? Só R$16, ó. Enlouquecendo, gerente doidinho da cabeça. Próxima peça, a gente tem agora um colete. Um colete off-white maravilhoso. Ele é um max colete. Ele vai ficar lindo com shortinho também, mas embora sejam propostas diferentes, é um colete mais puxando pro linho, ele é mais arrumadinho, tá, gente? O short é um short mais casual, desfiado, enfim. Mas é um max colete off-white, todo forrado. Ele é a peça número 9, R$18, e ele tem 94 de busto. Ele é maravilhoso para vocês comporem uns looks mais arrumadinhos, vai ficar bem bonito. Próxima peça, peça número 10, a gente tem agora um vestido, ele é um crepe, tá, gente? É um vestido rosé com alguns detalhes em preto na gola, aqui nos botões, ó, tem dobra da manga, super bonitinho. Ele é a peça número 10, ele tá a R$22, tem 104 de busto, cintura de 74 a 102 e ele tem 120 de quadril. Peça número 10, R$22, o comprimento dele é 94 centímetros. Tem elástico na cintura, tá? A saia mais soltinha. Super lindo pra vocês, um vestido de parar o trânsito. Próxima peça, gente, peça número 11. Mais um shortinho jeans, tá? Esse aqui tem um lado todo de rendinha. Super bacana. Aqui é um meio mescla, um jeans meio mescla. Da Mercato, ok? Esse shortinho, gente, está a peça 11, tá, gente? R$20. Ele tem 90 de cintura, quadril 120, tá? E 31 de comprimento. Peça número 11, só R$20, hein? Um shortinho super bacana aí pra vocês. Próxima peça, a gente tem agora uma blusa linda, uma regata vermelha, quase um cetinzinho. Ela não é cetim não, tá, gente? Mas ela tem um leve acetinado. Parece um pouco, achei ela linda, com caimento de cetinzinho. Nossa, gostei dessa blusa, será que cabe em mim? 94 de busto, acho que vai ficar pequena, mas é linda! Ela é a peça número 12, R$18, tem 94 de busto. Lindíssima, ó. Bem bonita mesmo. Próxima peça, gente, peça 13. A gente tem agora um biquíni, tá? Um biquininho. Ele é assim, eu acho que ele é, não sei se ele é dupla face, na parte de cima, deixa eu ver se é ou se tem costura, não, não é, tá? Ele é um rosinha, ó, o top dele é assim, bem bacana, e a calcinha, ó, bem ampla, bem frufruzinha. Ela é o conjuntinho, é só R$10 esse biquíni, tá, gente? Peça 13, o busto vai de 90 a 108. A cintura do shortinho também vai até 90 centímetros e o quadril até 112. Mas ele vai vestir mais um P, eu acho, tá? De 100 a 112, mais ou menos assim, tá? Porque é uma peça que estica, ok? Peça 13, só R$10 pra vocês arrasar. Peça número 14, a gente tem agora um vestido. É um vestido roxo. Ele tem uma gola bobo, beleza? Com listras roxo e branco. Atrás, ele é todo transpassado, ajusta aqui. A saia é bem rodadinha, tá? Eles são materiais diferentes. A saia é um algodão. E essa parte aqui é tipo uma viscolaicra. Ele vai ficar com a cintura bem marcadinha, tá, gente? E a saia mais fluida. Ele é a peça número 14. Ele tá a R$20. O busto vai de 90 a 106. Cintura 74 centímetros, tem 100 de quadril e 92 de comprimento. Peça 14, R$20 esse vestidinho aqui, bem bacana pra vocês. Peça 15, a gente tem agora um casaqueto, tá, gente? Olha, ele é abertinho pra vocês. Cara, dá super pra usar de terceira peça. Ó, por exemplo, com o look que eu tô. Eu tô com uma... Eu vou vestir pra vocês. Eu tô com uma... Um crop de uma saia. Cara, vocês podem, às vezes vocês não querem sair, ah, eu não quero sair só de cropped, enfim. Vocês podem jogar ele por cima. Nem precisa fechar, ó. Se quiser fechar, olha só que gracinha que fica. Aí vocês têm uma, faz a brincadeira aí da terceira peça, se quiser fechar, ele só fecha aqui, vai ficar super bonito também, ó. Com a aberturinha aqui do detalhe da barriga.
maravilhoso. Esse casaqueto, ele é a peça número, número 15, ele tá a R$24 e o busto vai até 110, ok? Peça 16, a gente tem, deixa eu ver, eu acho que são duas peças com numerações diferentes, ou não sei se é a mesma. É a mesma, só é a mesma saia, tá, gente? Elas são vendidas separadamente, mas é que a gente tem duas numerações. Então eu vou mostrar pra vocês, vou falar a medida das duas, quem quiser é só falar. Peça 16, que é o número dela, e falar o tamanho que quer, tá? Junto. Então a gente tem peça 16, uma saia de renda. Ó, ela tem um fundo, na verdade o fundo dela é azul marinho, é uma renda vermelha e azul marinho. É uma saia justinha, uma saia longa. Longa não, mid, na altura do joelho, tá? Uma saia mais social, era essa palavra que eu tava procurando. Essa aqui é tamanho 40, tá? A tamanho 40 tem 80 de cintura, 102 de quadril e 67 de comprimento. Ela tá a R$16. A outra é tamanho 36, R$16 também. Ela tem 70 de cintura, quadril de 88 a 96 e 65 de comprimento. Então, mamá, eu quero a tamanho 40, mamá, eu quero a tamanho 36. Vocês têm só que falar aí qual é o tamanho que vocês querem, tá? Elas estão R$16 cada uma, tá? Peça de 16. Peça 17, temos agora um vestido de malha canelada. Nossa, ele é bonito, gente. Ó, ele é assim no ombro. Ó. É um vestido de malinha canelada justo, bem bacana, peça 17, ele está a R$24, o busto vai de 90 a 106, cintura de 66 a 80, quadril de 90 a 104 e ele tem 94 de comprimento, ele é a peça 17, está a R$24. Esse vestidinho maravilhoso aí para vocês fazerem um look incrível. Próxima peça, peça número 18, a gente tem agora uma saia, tamanho 38, uma saia branca, ó, linda com esses detalhes aqui da, um dourado, né, um dourado não, meio um bronze, ok? Uma saia também mais social, ela é a peça, fecha com zíper, ela é toda de crepe e ela é forrada, tá, gente? Bem maravilhosa, ela é a peça número 18. R$20, ela tem 74 de cintura, 102 de quadril e 52 de comprimento. Peça 18, R$20. Uma saia poderosa, hein, gente? Meninas, eu não falei, mas o casaco que eu mostrei, o broche, tá à venda, tá? Se alguém quiser. É um tipo uma terceira peça também, da Creatife. Também dá, ó, com o look que eu tô, também super dá pra usar. Ele é uma peça extra, tá, gente? Ele tá a R$26, busto de 100 a 104. Tem mais ou menos 90 de cintura, 106 de quadril, se vocês forem usar fechado, tá? É, R$26, peça extra. Aí é só falar aí pra Yael o que vocês querem, tá? Ó, também agora vai começar o frio. Mesmo esquema daquele casaqueto, também dá pra vocês usarem aqui com ele. O broche é separado, tá, gente? Ó, vocês podem dobrar a manga. Olha só que bonito que fica. Ó, tá lindo com o meu look, gente. Eu super usaria. E aí não fica tão pelada. Uma peça super bonita, ó. Com broche ficou lindo. Maravilhosa, hein, gente? Uma pecinha extra aí. Quem quiser, é só falar, mamá, a gente quer, tá? O tecido, ele estica um pouquinho, então não pega no braço. É bem confortável. Próxima peça, gente. Temos agora uma blusa de cetim. Olha só, uma blusa meio transpassada. Deixa eu ver se ela é transpassada. É transpassada, mas ela fecha com um botãozinho aqui. Olha que lindo, uma camisa preta de cetim. Super bonitona. Ela é da Just Be. Peça R$19, R$22. Tem 102 de busto. Ó, detalhe da manga, parte de trás. Bem chiquetosa. Vai ficar linda com a saia branca, hein? Com a próxima peça também. Peça número 20, temos agora um shortinho de poá. Tá com uma linha aqui, mas é só tirar, tá, gente? Aí a Yael não viu, porque ela é a rainha de cortar isso. Ó, um shortinho de poá branco, bem lindinho, tá? O tecido acho que tem um pouquinho de elasticidade, bem pouquinho, tá? Mas tem, ok?
Esse shortinho, ele é a peça, ele é da Zara, gente, poderoso, ó. Da Zara, ele é tamanho G. Ele é a peça 20, R$ 20. Ele tem 86 de cintura, 118 de quadril e 34 de comprimento. Um shortinho da Zara, poderoso. Vai ficar lindo com a camisa de cetim, gente, que eu mostrei agora, ó. Ele é a nossa peça número 20 ou 21, gente? 20, peça 20. Peça 21, temos agora mais uma sainha social, tá? Uma saia social azul com esses detalhes aqui na lateral. Fecha com zíper atrás, ok? Uma saia mais compridinha. Ela é a peça, nossa, que ventinho gostoso. Peça 21, R$ 18, 74 de cintura, quadril de 90 a 102 e ela tem 51 de comprimento. Maravilhosa pra vocês arrasarem, hein, meninas? Próxima peça, peça 22, temos agora uma blusa rosê, bem bacana, é um tecido mais grossinho, tá, gente? Ela vem com um cintinho que vocês podem amarrar, se vocês quiserem usar sem o cinto sai, tá? É tipo um moletom, ela é grossa essa peça. Peça 22, ela está a R$ 20, busto de 100 a 112 centímetros. Põe um colar bonito aqui também, dá pra vocês inventarem aqui. O broxinho rosa fica bonito nela também. Próxima peça, ó, muitas saias hoje. É uma saia mais ajustada também, de malha canelada. Essa daqui também vai, cobre o joelho, tá? Ela é a peça número 23, ela tá a R$ 22. A cintura vai de 66 a 100. Quadril de 90 a 114. 64 de comprimento, peça 23, R$ 22, maravilhosa, de arrasar. Ó, combinou com o meu look, tudo combina com o meu look. Peça 24, temos agora um vestido, ó, um vestido mais soltinho aqui na parte de baixo, ele é mais ajustado aqui, essa linha vai bem abaixo do busto, e aí a gente sai aqui um pozinho, beleza? Ele é um azul marinho com branco e tem esse detalhe em turquesa. Peça 24, R$ 15, 104 de busto, 80 de cintura, 106 de quadril e 92 de comprimento. Peça 25, temos agora uma jaqueta de brim branca, toda trabalhada nas pedrarias, gente. Ela tá um pouquinho amarelada aqui na gola, tá, gente? Pra lavar, como que lava essa peça? Vamos lá. Ai, mamãe, eu tenho que mandar pra lavanderia? Não, gente, aqueles saquinhos, sabe? Os saquinhos de zíper. Você coloca no saquinho, pode lavar na máquina normal, beleza? Ela é lindíssima, uma jaquetinha branca. Ela é toda bordada, gente, toda bordada. Aqui, maravilhosa. Ela é uma jaqueta mais curta, tá? Ela é a peça número 25, gente, só R$ 25, hein? E ela tem 118 de busto, tamanho G. Maravilhosa. Próxima peça a gente tem agora, linda, gente, é uma calça, ela é meio montaria, tá? E ela é de pelinho por dentro, não é? Ela é linda, ela é cintura alta. Ó, aqui é bem marcadinha, aqui é bem marcadinho mesmo, sabe? Pra não, marcadinho não, bem firminho, pra marcar bem a cintura de vocês. Tem bolsinho aqui na parte de trás, uma legging linda, gente, agora pro inverno. Cara, legging é vida. É, ela é a peça e ela é flanelada por dentro, tá? Ela é a peça número 26, ela tá a R$ 23. A cintura vai de 70 a 90. O quadril de 90 a 112 e ela tem 96 de comprimento. Peça 26, R$ 23. Uma legging poderosa, hein, gente? Maravilhosa. Próxima peça, a gente temos agora um top. Ele é um topzinho, um tomara que caia. Ele tanto pode ser tomara que caia, como vocês podem amarrar aqui atrás do pescoço. Peraí. Vamos mostrar tomara que caia primeiro. Se for tomara que caia, vocês vão colocar aqui. Ele tem bojo, tá? E aí ajusta aqui atrás, ó. Tem duas cordinhas. Ele vai ficar com as costas mais peladinhas, tá? A segunda opção de usar é vocês puxarem essa corda, amarrar atrás do pescoço. Ela vai correr e vai ajustar. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vocês vão colocar assim, ó. E aí aqui vocês podem dar uma ajustadinha e aí com a cordinha de trás vocês amarram. É que eu tô toda de preto, não dá pra vocês verem, tá? São duas formas de usar, vocês escolhem aí como vocês gostam mais. Ele é a peça 27, ele tá R$ 18 e o busto vai até 110. Gente, ele tem bojo, tá? Beleza? Próxima peça,
temos agora uma regata de crepezinho vermelha. Ela tá só 10 reais, tá, gente? Peça promocional pra vocês. É peça número 28, 10 reais, e ela tem 106 de busto. É uma peça ampla, tá? Ela tem um tecido meio amassadinho, o tecido dela é assim. Não sei se dá pra vocês verem. Ok? Só 10 reais. Peça número 29, mais uma saia pra vocês. A gente tem uma saia social toda de renda, um azul petróleo. Ela é linda essa daqui, ó. Bem bacana. Só que eu acho que ela não tem elasticidade. Tem bem pouquinho, quase nada. Ela é a peça número 29. Ela tá a 20 reais, 70 de cintura. Ela é bem pequenininha, tá? 96 de quadril e 56 de comprimento. Mas é uma saia lindíssima. Ó, também pra usar, pode pôr um cropped. Ai, mamãe, eu quero uma roupa mais arrumadinha, né? Uma camisa social branca, vai ficar linda aqui com ela. Ok? Peça 30, temos agora um vestido preto e branco, todo no crepe também. É, deixa eu ver aqui se tem marca, alguma coisa, não. Ele é da Zara, tá, gente? Um vestidinho da Zara. Ó, cintura mais marcada e a saia um pouco mais soltinha. Todo de crepe, fecha com zíper aqui atrás. Super bacana, da Zara, gente. Ele é a peça, ele é tamanho M da Zara, peça número 30. Ele tá a 24 reais, tem 94 de busto, 72 de cintura, 98 de quadril. Vamos dar uma conferidinha aqui nesse quadril? Ele é um M, só que tá com um quadril de P. Mas às vezes o vestido tem ajuste, gente. Ele vai até uns 100, 101, tá? De quadril. E o comprimento dele, 94 centímetros, da Zara, 24 reais. Esse vestido lindo, todo no crepe, tá, gente? Ele é forrado, beleza? Peça 31, eu e as minhas leggings de ginástica, do nosso quadro Mama Malha. Essa legging, gente, ela tá com essa... Tá descosturadinho aqui, essa linha. Não inteira, tá? Só de um ladinho, beleza? E talvez vocês tenham que dar uma costurada. Deixa eu ver se ela é... Não, é uma legging normal. Achei que era flanelada, beleza? Uma legging preta e branca com listra branca. Ela tá só 10 reais. Ela é a peça 31. 10 reais. Cintura de 70 a 94. Quadril de 90 a 122. E ela tem 96 de comprimento. Peça 31, só 10 reais, hein? Peça número 32 da nossa linha Mama Malha. A gente vem com uma regatinha de malinha, tá, gente? Ela tá a 18 reais. Uma regatinha meio cropped, tá, gente? Dá pra usar na academia ou também dá pra usar aí no dia a dia pra compor um look bem bonitinho pra vocês. Ela é a peça 32, ela tá a 18 reais. E o busto vai de 90 a 114, ok? Próxima peça temos agora, peça número 33. A gente tem uma saia estampada, muitas saias hoje, hein? Vocês não são muito fãs, mas eu acho até que vocês estão gostando mais, gente. Eu amo saia, eu sou super suspeita. Ó, eu tô de saia hoje, eu tô com uma mini saia. Cara, eu acho que dá pra explorar com tantos looks, eu acho uma peça extremamente feminina, gente. Extremamente feminina. Ó, a gente tem essa saia aqui estampada. Ela tem quase uma estampa meio de lenço. Ok? Peça número 33. Ela tá a 20 reais. A cintura vai de 66 a 80. Quadril de 104 a 110. E ela tem 53 de comprimento. Uma saia. Ela é mais compridinha, não é tão curtinha. Maravilhosa. Também vai ficar linda aqui com a regatinha. E pode botar uma jaquetinha. Jaquetinha branca, ó. Vocês podem colocar ela por cima. Bem bacana. Próxima peça, gente, temos agora uma bermudinha, peça 34. Uma bermudinha de tafetá, um roxo. Ó, uma bermudinha estilo ciclista. Ela é a peça 34, ela tá R$ 18,00. Ela tem 76 de cintura, 100 de quadril e 45 de comprimento. Ok? Mais basiquinha essa daqui. Peça 35, temos agora. Essa blusa é linda, gente. Linda, linda, linda. Ela é a peça 35. Ela é uma malinha aqui embaixo. E aqui em cima, uma manguinha princesa toda na renda, gente.
toda na renda. Ó, vou botar até minha mão aqui pra vocês verem. Super delicada e bem feminina também. Ó, a manga também de renda. Ela tá a R$24,00, tamanho M, peça 35. E ela tem 102 de busto. Beleza? Peça 36 temos agora. Esta é um vestido, nossa, que poderoso. Um vestido bem bacana, da Folic, gente. Ele é todo trabalhado na transparência aqui no decote, ó. Olha que lindo, gente. Nossa, que vestido bonito. Se não vender, eu vou provar. Ó, bem lindão, ele é um vestido mais compridinho. Tem um pouquinho de elasticidade, fecha com zíper aqui atrás. É um tecido bem encorpado, tá? Da marca Folic. Ele é a peça número 36, beleza? É R$28,00, ele tem 106 de busto, 80 de cintura, quadril de 98 a 108 e ele tem 98 de comprimento. Ele é lindo, gente, da Folic. Ele tá com a etiqueta, ó. Também 42 aqui a etiquetinha tá marcando, beleza? E está, eu falei o preço? R$28,00. Novo na TAG, um vestido lindíssimo da Folic. Peça número 37 temos agora essa blusa. Ela lembra um pouco a preta. Ó, mesmo esquema aqui, só que aqui é uma viscose, aquela é uma malinha, a pretinha, ela é uma malha que estica, tá? Essa aqui é toda na viscose, com essa renda aqui em cima, bem bonita. Ó, lindíssima. Olha o detalhe do braço. Ok? Ela é a peça número 37, tamanho P, tá R$18,00 e ela tem 102 de busto. Ok? Peça número 38, temos agora uma saia jeans. Gente, essa saia é micro, tá? Ela é bem pequenininha, mas ela tem elastano, ok? Ó, partezinha de trás. Ela é a peça... Deixa eu só achar a etiquetinha dela aqui. Ela é da Zump, tá, gente? Tamanho 38, ok? Peça número 38, tamanho 38, R$18,00, tem 82 de cintura, 100 de quadril e 30 de comprimento. Uma saia maravilhosa da Zump para vocês simplesmente arrasarem no look. Olha só que sensacional. Próxima peça, a gente temos agora uma camisetinha toda camuflada da Coque House, peça 39. Ela tá a R$20,00, tá? É uma malinha, ela estica, tem até uma boa elasticidade. Manga longa, peça 39, R$20,00. O busto aqui tá indo até 120, mas ela, deixa eu ver qual é o tamanho dela. Tamanho M. Só que a gente tem um probleminha da cava, tá? Então vamos dar uma olhadinha nessa cava aqui. Cava até 50 centímetros, tá? Peça 39, R$20,00. Maravilhosa. Peça 40, a gente tem agora uma camisa da Dudalina. Ela tem algumas manchas, tá, gente? Que eu não lembro mais aonde é. É um leve amarelado aqui na axila. E a outra... Não é nada muito visível não, tá, gente? Eu não lembro mais onde é, se é no colarinho, enfim. Ela é a peça 40, uma camisa branca da Dudalina. Tamanho 50, mas eu acho que teve ajuste, tá? Ah, se bem que é 120 de busto. Ela tem todo um brilhinho aqui na frente. Ah, tem um leve amarelado na axila, tá? Tem gente que fala sempre aqui no vídeo que sabe tirar. Então, acho que não vai ser problema. Ela tá só R$20,00, tá, gente? 120 de busto, peça 40. Uma camisa branca da marca Dudalina pra vocês. Peça número 41. Temos agora essa regata. É uma regatinha de academia, hein, gente? Não, tá escrito aqui chique. Eu acho que nem é de academia. Não é, não. Conjunto de crepe. Mas é que é um crepezinho, enfim. Eu usaria pra ir pra academia. Ó, um crop de curtinho. Eu superia. Mas é uma camisetinha, uma regatinha normal, tá, gente? Ela é a peça 41. Ela tá R$18,00 e o busto vai de 100 a 120. Etiquetinha dela tá marcando o tamanho G. É uma cor linda, gente. Linda, linda, linda. Ó, super diferente. Peça número 42, a gente tem agora uma bermudinha camuflada. Ó, dá pra fazer joguinho de camuflado. Uma bermudinha camuflada da Blue Steel, tamanho 44, ok?
É, peça 42, R$ 20, 92 de cintura, 118 de quadril e 36 de comprimento. Maravilhosa, uma bermudinha camuflada para vocês arrasarem no look de vocês. Peça número 43, a gente tem agora uma blusa, peraí, deixa eu entender, ele é assim, ó, gente. Isso aqui é as costas, tá? Aí essa negocinho aqui, ó, vou ter que tentar fazer, ele vem assim no pescoço. Finge que tá no meu pescoço assim, tá? E aí vem o decote, que ele tem um elástico para segurar. Ó, é como se fosse um decote assim, e aí um negocinho aqui no pescoço. Uma blusa diferente e bonita, gente, eu gostei. É que ela é difícil de mostrar. Nada impede de vocês usarem virado, tá? Usarem pra cá, se vocês quiserem, e deixar aquilo pra trás. Mas é ao contrário mesmo, tá? Ela é a peça número 43, ela tá R$ 15 e o busto vai de 90 a 110 centímetros. Nossa, eu achei ela linda. Super, eu gosto de coisa diferente assim, gente. Ó, ela vem aqui. Aí aqui tem o decote, tem seu peitinho nu. E aqui o decote, tipo um tomara que caia. Vocês entenderam? Eu achei ela super diferente. Essa 44, a gente tem agora uma blusa de liga net, tá, gente? Ela é uma blusa com subprodução. É, sobreposição. Ela tem esse detalhe aqui por baixo. É costurado, tá? Como se fosse uma outra blusa. Tem esse detalhe aqui que vai ficar mais marcadinho. Ela vai ficar mais assim, ó. Beleza? Com caimentinho, ok? Ela é a peça 44, ela é promocional, tá, tamanho 46, só R$ 10, busto de 100 a 120 centímetros. Peça 45, a gente tem agora um blazer maravilhoso, ele é um blazer oversize, tá bem grandão. Ó, ele não é, a manga não é dobrada, mas fica um charme se vocês dobrarem, ele é todo quadriculado, ele é forrado, tá? Só que ele é mais molinho, ele também vai ficar lindo aqui com o meu look, ele é a peça 45... Tamanho 46, busto até 114 e ele está a R$ 30. Ó, vou vestir aqui pra vocês, ele é lindo. Ó, ele é um blazer mais grandão, caimento mais soltinho mesmo. Também amei com o meu look. Ai, gente, se eu não vender, eu quero. Olha que lindo, gente. Gente, amei, não quero vender essa peça. Bom, enfim, gente, R$ 30, peça 46. Aí a Elmi olhando feio, que eu quero tirar a peça do vídeo. Vamos lá, gente, próxima peça, peça... Não, essa aqui é a 45, desculpa, tá, gente? Peça 46 agora. A gente tem, acho que, mais uma regatinha. É uma regatinha, eu também super usaria ela pra malhar, mas nada impede de vocês usarem aí no dia a dia, porque é tipo uma lycra, tá? Toda de oncinha, uma oncinha rosé. Ela é a peça número 46. Ela tá a R$ 20 e o busto vai até 118, ok? Próxima peça, 47. Mais um shortinho jeans, gente. Esse é lindo. Ó, é um shortinho cintura alta, tá? Um jeans bem escuro. Tem um rasgadinho com botão. Ele é a peça número 47. Ele está a R$ 20, tem 88 de cintura, 114 de quadril e 32 de comprimento. Maravilhoso! E ele super combina com a próxima peça, gente. Olha que lindo! É uma blusinha de tricô forrada. Ela tá na tag, tá, gente? Uma peça nova também. Na tag, ó. É, tamanho G. Peça número 48, R$ 23, busto de 94 a 124 centímetros. Uma regatinha bem bonita, ela é forradinha, até é um tricô, mas não vai ficar transparente, ó. Toda forrada. Peça 49, a gente tem um blazer rosa. Lindo, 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 gente. Olha que poder. Maravilhoso. Ele não é um blazer muito comprido, ele é mais ou menos aqui nessa linha mesmo. Tamanho 42. Peça número... Cadê a etiqueta dele? Peça número 49. R$ 35. Ele tem 108 de custo. Maravilhoso, gente. Colorido, bonito. E agora o vestido que eu falei pra vocês, da marca Oh Boy. Ele é assim, gente, soltinho. Mas ele ajusta na cintura com o cinto dele. Ele é um ciganinha, tá? Ó, da Oh Boy, tamanho... Tamanho G.
Lindo, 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 gente. Vocês vão colocar, ele é ciganinha. Deixa eu botar aqui pra vocês verem. Não vou vestir, tá, gente? Vou só mostrar. Ó, um ciganinha, bem bacana. Aqui. E aí a cintura vocês amarram a faixinha. E aí faz aquilo que eu falei pra vocês. Dá uma fofada, ó. Finge que ele tá ciganinha. E aí, ó, maravilhoso. Vocês ajustam aí como vocês quiserem. Esse vestido é lindo. Da Oh Boy, tamanho G, peça 50, R$50. Ele tem 106 de busto, 100 de cintura. Lembrando que dá para ajustar. 114 de quadril e 136 de comprimento. Ele fica numa cintura menor, é só vocês ajustarem com cintinho, tá? R$50, peça 50, um vestido lindíssimo da Oh Boy. Tá em perfeito estado, hein, gente? Maravilhoso, gente! Esse foi nosso vídeo, foi rápido e indolor, hein? Ó, se você fez a sua primeira compra, não esquece de mandar um WhatsApp pra gente. O WhatsApp tá rolando aí na tela, beleza? 11 94211 3057. Lembrando que a Emily está afastada, ela tá doente. Eu tô respondendo vocês, não sei até quando, pode ser que ela volte amanhã, mas enfim. É, então, deu uma atrasadinha, não tá tão atrasado não, tá, gente? Eu tô conseguindo responder vocês. Mas é, não tá sendo tão rápido como normalmente é, então eu peço só um pouquinho de paciência, tá bom? E a gente se vê amanhã pro nosso último brechó online dessa semana, hein, gente? Amanhã tem um vestido da Farm, ó, vou dar uma palhinha dele pra vocês. Ó, poderoso, hein, gente? Espero vocês amanhã, um beijo grande, fiquem com Deus!